Opa! E aí, véi? Rapaziada, é o seguinte, mano, ó, Eren, Shingeki no Kyojin, Attack on Titan, né? Fim da humanidade, Marquinhos, o epílogo. Diferente o título, né? Normalmente termina com Marquinhos, né? Aqui terminou com o epílogo. Eu não sei o que é. Espera aí, ó, deixa o like aí, só pra dar aquela moral. Eu tô parecendo um pinguim gay hoje porque tá muito frio aqui, mano. Tá 15 graus, viado. 15 graus. Tô todo congelado, bora lá, ó. Então, epílogo do fim da Opa, humanidade. Marquinhos aqui. Tô Opa! passando pra avisar que dia 28 de junho, eu e o Aninho vamos fazer nosso primeiro show lá em São Paulo. Os ingressos são limitados e já estão todos aqui na descrição. Corre aí! Que frio, moleque. Fim da Eu não humanidade. sei porque eu tô chorando. Acho que tive um sonho muito real. Mikasa, você deixou seu cabelo crescer? Mikasa, seu caso, e ela joga o Quis rabão. liberdade! Eu quis liberdade! Pegou, pegou? Liberdade, eu quis de verdade. Os tambores da libertação. Explodir? Tá vindo, hein? Ó. Atacaio. É isso aí que a Kutami vai fazer no em Jujutsu Kaisen, né? Nossa, pô, tá. Eu esperaria que ia vir isso aqui naquela hora que o beat tava vindo, mas ele meteu agora. Caralho, viado. Nossa senhora. Ó. Olha o ódio. É
essa guitarra, essa batera. Ave Maria. Acabei de ter, mas não lembro o porquê de chorar. Me casa, deixou seu cabelo crescer. Assim é deixar o cabelo crescer, mas tu nem vai puxar, Eren. Cai. Ah? Esse cara não sabe o que é erro, né? Esse Marquinhos, mano. Caralho, cinema 2, mano. Caralho, viado. Cinema 2, rapaziada. Cara, o cara sempre finaliza com chave de ouro, hein, mano. Me casa, deixou seu cabelo. Olha o jeito que ele conduziu pra entrar nessa parte aqui. Foi do caralho, hein, mano. Porra. Tapacai, piso na sua casa, viu só como dói? É, meu parceiro. Nossa senhora, absurdo, hein, mano? Caras, cinema 2, mano. Eu definiria esse som aqui. Cinema 2, mano. Que é isso, rapaziada? O cara não erra esse Marcos, mano. Caralho, mano. Pelo amor de Deus, galera da edição aí, mano. Sensacional. Instrumental também, brabo. Guitarra foi pro Rick. Pensei que ia ser o Hiroto. Letra e voz, Marquinhos. Bagaçou, pai. Isso é louco. Brabo pra caralho. Brabo pra caralho. E é isso aí, né, pai? Tataká, entregue o seu like. Não, entregue seu coração. Entregue seu like. E Tataká, meu parceiro. Tataká, mano, absurdo, hein, mano. Cara, esse final, velho. Arrepia, arrepia, hein, viado. Brabo, brabo, mano. Cinema, né, mano. Marquinhos. Got, não erra. Brabo. Absurdo, absurdo.